carro. Já começar aqui o rolê. Em cima do olho de gato lá, eu falei, puta, era pequenininho, Viado, meu pneu aquela da hora que frente eu tá saí murcho, sem velho. olhar no retrovisor, você passou. Eu vi você entrando. Ó, VTEC. VTECão. Porsche Cayenne, mano. Essa aqui é doida. Vai explodir. Ai. Olha o tiozinho que vai lá no... Ó, essa aqui é muito da hora. Aqui é pra abrir os capô. Ah, isso aí é pra não abrir. Não, pra não abrir, né, filho? Acho que o cara vai deixar aí, ó. Pode ver, abrir aí, ó. Alt TT. Boleta. Boleta. Nossa Senhora, Pai de Cristo. Esse é o E36. E36, M3 eu acho. Essa aqui é naviada, ó. Deixa eu ver. Olha, 328i. Você tá maluco? Olha dentro, olha o ZTI, olha o ZTI, olha o golzinho desse. Ah. Olha, olha isso aí, ó. Oh. Olha lá, Estragou o carro, estragou o carro. É, o câmbio é manual. É manual, não, automático. Funcionou a rodovia. ó. Bora ainda. Então, mas se você fizer isso daí, Vamos pra cá. Pra cá, vamos pra cá, né? Chegando mais uns aí no evento. O céu passado. Ó, tá vendendo, hein? Ó o estilo ali, pai. Esse estilo aí tava no evento, hein? Tá? Tava, o amarelo Schumacher. Olha, uma vermelha. Olha, cadê? Ah. Olha o Civicão assim ali, ó. Já até ficou bonito. É mesmo, hein? Essa roda ficou Encheu o carro. gachuca. Mas isso aqui é riscado do carro ou é sujeira? É sujeira. É os Golf. Golf. Qual? BMW A3. Olha lá. É. O cara tirou ali a logo. É, tirou. É. Olha, tirou. Nossa! E daqui? Nossa! Esse aqui é doido, filho. Esse é malado de... Cheio dos Fuscas. Estilo amarelo chamado. Esse é o diferentão. Ah, não é esse daí, não. Civic SI. Hã? Oh, esse aqui é chapeado, pô. Ó a Brasília. Amarela atrás. Ó, amarelo. Amarelo? Ah, é mesmo. É mesmo, eu falei. Não é que eu olhei aqui, ó. Ó o Fusca. Ó, esse aqui é doido, hein? Original? Original. É, tá conservado.
Nossa, ó, o interior é bonito, hein? Ele colocou o painel ali, ó. O painelzinho ali, ó. Ó a Hungria aí, ó. Chora boy. Ó, isso aqui é tunado, hein? Tem bagulho de puxar, ó. Quanto tem isso? Tunado. Tunado. Tunado pra explodir, só se for. Ó. Já vimos um eclipse. Só falta esse cara que tá ali atrás ali, ó. Tá nada. Você não mata assim, Tá nada. Legal, a gente se perdeu do meu pai, mas tá bom. Ah não, ele tá ali. Fuscão. Ó, essa savana aqui é da hora, hein? É. Ó, turbão forjado. Tá vendendo, ó. Quem quiser comprar, ó. Falar com o Pablo. Olha, ó, tá saindo. O quê? Entrando ou saindo? A Porsche. Ó a Porsche. Aquela maré vermelha. Maréia? Cadê? Ah, é. Sério? Ó a bomba. A bomba tá nova. Meu pai, essa bomba tá novinha. Ó as rodas maré weekend. É, tinha um até. Essa aqui tá bonita. Não, ele é bonito, pô, mas só que ele explode, né? Vai vir um guincho aí Se daqui for a pra pouco. comprar carro, anda numa biriba. Ó o Mustang. Lá, ó, laranjão. Sai, motoqueiro. Ali, ó, pra cá. Sai, motoqueiro. Nossa, ficaram feio do Golf, hein? Parece um hospital japonês. Ó, você tem que estar lá. Vem, Mustangão, eu deixo. Ah, mas isso aí é desculpa. Achei que ele ia passar, velho. CB1000. Ó o Jetta ali, ó. Pode ficar na minha frente, mas você não Entre tira. um Jetta e um Mustang, qual que você prefere? Eu prefiro o Jetta. O bagulho se acelera, vrau, acabou a gasolina. Não, você pode ficar na minha frente, mas eu tiro a foto melhor. Dá um peão. Hoje podia ter, a gente podia lá filmar o carro e acelerando, mas a preguiça de correr é maior. Essa parte aí vai ser difícil acelerar. Ah, mas nós já vai já. As motos. Muitas Acho que motos. eu conheço a maioria. Eu não conheço nada de moto. Mentira. Conheço Red e HDZ. E H2. Acelerou. Nossa, mas que bosta. É, então. Tá com um escape original. Ó. Chama, ó. Esse aí é brabo. Droga. É o Brian. Isso aí. Banguela 77. Vamos filmar ali pra vocês. Na veira acelerando. Vamos lá embaixo, ele tem que abaixar mais ainda. Nossa, você viu o... Ó.
maré passar antes que ele exploda em mim. Ó, a XT e a próxima. Nossa, olha esse barulho mesmo. Tem na boca. Maravilhoso. Ó, avisa o seu pai a moto. Vou parar a moto aí. Escapa de lado. 11 minutos. Aí eu quero dar uma Tanto faz. sério. Confortável, deixa a bunda passada. Ele. Todos os carros que é esportivo lá. Deixa o cu quadrado. Nossa, Olha colocou quem a voltou. Cira ali, ó. Olha o Up. Sacola, tem entrada de ar falsa. Ó. Ih, morreu. Vai saber, mimosa. Ó. Olha o vídeo do lado da beca lá. Nossa. Chama. Corre, caralho. Pode correr, viado. Minhas costas tá caindo, mas foda-se. Caralho, corre, viado. Não vou perder seu fala nem fudendo. Não vou perder ele nem fudendo. Corre, caralho. Caralho. Vem, agora pra você sair. Valendo. Acelera. Acelera, filho. Novinho. Now sober up and buy a lottery ticket, you lucky son of a bitch.